Olá, alunos dos oitavos anos da Escola João Salto. Aqui é a professora Rita Bertoni e vamos trabalhar o tema 2: Migrações internas no Brasil. Nesse tema 2, Migrações internas no Brasil, nós vamos estudar a apostila do segundo bimestre ao universitário e vocês vão consultar as páginas 7 e 8. Vocês vão observar que nós temos nas migrações, o deslocamento das pessoas, nós temos áreas de repulsão populacional. Por exemplo, no Brasil, nós temos o Nordeste, que devido à pobreza, à concentração de terras e falta de emprego, então as pessoas saem dos seus locais e buscam outros locais. E temos também as áreas receptoras. No Brasil, nós temos o Sudeste, que é a região que mais recebe os imigrantes. No século XX, a distribuição populacional entre campo e cidade se inverte. Antes, a população do campo era significativa e hoje temos uma população urbana no Sudeste de 90% e o Nordeste com menor urbanização, que é de 70%. O fenômeno da urbanização, que cresceu em ritmo mais acelerado que a população rural, concorreu para a industrialização que ocorre no meio urbano. As cidades tornaram-se um atrativo para as populações rurais, que desejavam melhorar a qualidade de vida e ter acesso a empregos com salários mais elevados, e dessa forma acontece o êxodo rural, ou seja, a migração do campo para a cidade. E quais são as principais causas? O aumento relativo da oferta de trabalho das cidades, o comércio, os serviços, as indústrias, o poder de atração exercido pelas cidades, a péssima distribuição da propriedade e da renda no campo, a ineficácia dos programas de reforma agrária, a modernização e mecanização das atividades agropecuárias, havendo menor necessidade de mão de obra no campo. Para responder às atividades da página 18, Migrações Internas no Brasil, vocês vão ler o texto que complementa a apostila, que é página 7 e 8 do segundo bimestre, e vão responder às atividades. A atividade 1, as atividades diárias, o que inclui ir e voltar do seu trabalho. Esse tipo de deslocamento caracteriza-se como? Questão 2. As migrações realizadas dentro de um país são classificadas como? E questão 3. João Maria trabalhava na colheita de cana-de-açúcar, na zona da mata açucareira da região Nordeste, quando resolveu migrar para São Paulo em busca de uma melhor qualidade de vida e de empregos que pagassem melhor. João Maria realizou uma migração interna do tipo. São atividades muito fáceis de encontrar no texto. Espero que vocês estejam bem e até a próxima atividade. Um abraço a todos.